Exatamente, Vanessa. Muito boa tarde para você. Boa tarde a todos os amigos ligados no Tá Na Área nesse, nessa segunda-feira de carnaval, né? E é por aqui no Corinthians, ó. Já começou o trabalho. O pessoal só teve folga durante o final de semana. E ontem chegou o décimo reforço do time para a temporada. O Corinthians, que perdeu seis jogadores para o futebol chinês, né? Che ou para o chinês ou para o futebol francês. É, teve o décimo reforço, então, que chegou ao time. Ontem é o Fabian Balbuena, ele que é paraguaio, tem 24 anos, é zagueiro, vem para ocupar a posição do Gil, né? Mais um uma das peças importantes que o Corinthians perdeu nesse início de temporada. Por enquanto, ele não está aqui atrás, ele não está treinando com o grupo, mas ele está aqui no CT fazendo exames médicos e vai ser apresentado provavelmente no decorrer dessa semana. Hoje a gente esperava que o André, outro reforço corintiano, fosse apresentado aqui, mas também não será a vez dele. Quem fala na entrevista coletiva logo mais é o lateral Wendel, que já está aqui no Corinthians há algum tempo. Como você disse então, Vanessa, o Corinthians. Corinthians é o líder do grupo D, duas vitórias, 100% de aproveitamento. É, na quinta-feira joga contra o Capivariano e no dia 17 estreia na Libertadores. Corinthians por aqui, Vanessa, ó, igual no carnaval, tá tranquilo e favorável.